I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope. A nope, probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no. Aham, mas só triste com o dedo. Aqui, é manso. Só põe um dedo. O que foi, Bruce? Relaxa, carinha. Relaxa. Eita, nós. Ó, o Bruce e o Ivan. Ô, dó. Bichinho. Que de boa, nego. Todo mundo tá quase dormindo. Isso aí fazendo barulho. Aí dormir também. Como é que vocês estão aí? Tá todo mundo na paz? Todo mundo bem? Clica nesse joinha aí pra tá fortalecendo. E agora, vou ali no lote. Pra poder dar comida pro cachorrão lá, né? E qual que é o nome não colocar nem pro cachorrão? Hã? Ah? O que que você acha? Qual que é o nome? Não colocar o nome dele de gigante? O bicho é grande, viu? É o gigante, menino. É tanto que o pessoal chegou perto dele ali. O pessoal que trouxe o Bruce, né? E viu que ela era bem grande. Eu até filmei um pouco, mas eu não coloquei no vídeo passado, né? Mas dá só uma olhada aí pra vocês verem o tamanho que é o bicho em pé lá na grade, entendeu? Blanquinha tá aqui só de boa. Soltei Blanca também pra correr ali um pouco. Olha quem tá ali, ó. Não tá dando nem pra ver, né? Olha lá. A raja. E esse balde aqui tá virado. Mas não tem problema. Aqui tem outro balde ali. São dois baldes. Esse aqui ela acabou virando ele. Bora pegar o rango? Vamos pegar o rango? Olha lá. Bora, bora. Vou ir lá pro outro lado. Ixi, agora ninguém tá vendo. Né? Calma aí, nega. Vou lá pro outro lado lá pra eu poder. Tá servindo ela. Vem, vem, vem. Vem, vem, moça. Ué, cadê você? Oxi. Ué, você tá esperando eu ir, eu esperando você ir, aí não vai, não. Ela tá aqui do meu lado, esperando eu ir. Oh, meu Deus do céu. A luz daqui queimou. Oh, Deus. Vou ter que arrumar a luz pra ela. Olha ela querendo entrar no canil. Vem, nega. Vem, vem. Eu troquei, agora você vai vir pra cá, ó. Vem. Você é mais tranquilo do que esse. Olha lá. Água e comida, vai. Vem. Isso. Já tá aí de boa. E vocês? Vocês estão tranquilos? Opa. Quase que eu soltei os cachorros com a porta aberta. É, mas eu tenho que dar comida o outro ali primeiro. O bom é que quando solta os cachorros aqui, ó, eles não brigam lá na grade. Agora eu tenho que ver se vai brigar com esse, né? Infelizmente. Porque esse aqui, pra acender a luz,
Tem que entrar lá dentro pra acender a luz. E como eu já coloquei água, já coloquei comida pra Ilan, já colocar ele aqui. Aí agora a gente tá observando pra gente ver a reação do cachorro. Mas até então, tá até tranquilo, entendeu? É por causa que o comportamento desse cachorro é igual o safado do tourinho, entendeu? Aí, a cara dele. Então, tipo assim, você põe a mão aqui, vai aceitar e tudo. Olha lá, agora tá querendo pegar. Calma. Calma, negão. Olha lá, tá banando o rabo. Querendo pegar, tá vendo? Calma, moço. Eita. Calma. E o bom da grade, assim, ó, que tem segurança, tá vendo? O cachorro não consegue morder a mão da gente. Aí tem que ter cuidado, né? O barãozinho tá aqui de boa, daqui a pouquinho vai cheirar o outro. Eu tenho que ficar de olho aqui, porque mesmo que a grade é desse jeito, tem aquele perigo da pata, né, passar. Então tem que ficar ligeiro em relação a tudo isso. E barão, senhor de idade. E às vezes mocinha é encrenqueira. Olha como que ele fica de olho. Fica ligado, menino, ligado. E miúcha, às vezes miúcha é um pouco pra frente. Então vou soltar um aos poucos. E a gente vai ver um pouco da reação dela na hora que ela vê o cachorro. Vamos ver. O que é que você tá querendo entrar aí? Miúcha tinha que chamar aspirador. Não pode ver uma ração. Já comeu e tá aí caçando mais. Olha lá, barão. Tem um visitante ali, ó. Vai lá cumprimentar ele. Ah, ô gente, deixa eu falar com vocês aqui uma dúvida. É, que surgiu aí, né? Sobre uma dúvida, sobre uma questão, né? É pra quem não acompanha o canal, né? Uma questão aí bem interessante. Quando a gente pega cachorro, no caso o mês dessa daqui, veio pra cá a filhota, né? Que doaram pra gente. Ela é uma pitbull tradicional. Ela veio lá de Recife, né? Essa daqui a gente pegou na rua com alguns filhotes. Veio lá de próximo a caixa d'água, aqui de Francis Sá. Os filhotinhos foram doados, né? E ela tá aí pra ser castrada e tal. Tá se recuperando bastante, que ela tava um pouco magra, que ela tava amamentando, né? Agora já tá bem mais de boa. Essa daqui foi uma filhotinha que eu ganhei um tempo atrás, a Larica, né? Ela é praticamente a mesma, tem praticamente a mesma idade que Barão. Essa daqui é mocinha, vocês sabem muito bem de onde que ela veio. Veio da rua também, jogaram aí na porta quando era uma filhotinha, tava doentinha, no sol quente. Esse daqui também veio pra cá na época, tinha uns 9 meses de idade, né? Barão hoje em dia já tem 10 anos, né? E qual mais que tem aqui pra me falar? Tem esse rapaz que chegou agora, né? O Bruce. O Bruce tá ali só de boa. Qualquer coisa eu vou fazer um manejo, Bruce, um tu. Vou pegar tudo aí e vou passar pra essa daqui fazer o manejo. Porque aqui tem essa grade aqui, ó. E dentro da grade tem uma portinha que é justamente projetada pra esse tipo de manejo, né? Quando a gente tá começando a mexer com o cão, ela é muito útil, certo? E esse cão aí, ele veio depois que passou por uma história bem triste e acabou vindo aqui pra casa. Além desse também, tem uma Bull Terrier que tá ali do lado, certo? Que é a Blanca. E tem também o cachorrão que tá lá no fundo, né? Possivelmente a gente pode chamar ele de gigante, que o bicho é bem grande mesmo. Entendeu? Então, cada cachorro tem uma história. E não quer dizer que quando a gente recebe o cachorro aqui em casa, quer dizer que a gente vai pegar, por exemplo, para vender o cachorro. Não, gente. Não. Cachorro quando vem pra cá é pra doação, tá certo? E essa cachorra mesmo aqui, ó, quem é que vai comprar uma cachorra dessa? A gente não tem raça, então cachorro sem raça definida o pessoal não compra. Então, gente, é o seguinte, quando os cachorros vêm aqui pra casa, a gente pega no caso desse mesmo, eles estão para adoção. Não quer dizer que esse cachorro, por exemplo, veio pra cá, ele tá pra venda, né? Tipo assim, pegou pra vender. Não. É para adoção, né? A pessoa for responsável, for cuidar bem, leva de graça para casa, tá certo? Mas é aquela questão, tem que cuidar bem. Aqui mesmo a gente tá com a baia bem cheia, né?
como vocês estão vendo mesmo, aqui e aqui não tem cães. Por quê? Porque os cães estão soltos. O Barão tá aqui e Miúcha tá não sei na onde. Eu acho que ela tá do outro lado, né? Acho que ela foi lá pro outro lado. Então, é uma questão que a gente faz manejo com os cães, né? Então, às vezes precisa de mais espaço, tá certo? Agora eu vou lá no fundo, vou ter que cuidar do cachorrão lá. Vem, Barão, entra aqui. Barão, canil. Fica aí, viu? Barão já pegou o rango, né? E os cachorros aqui tudo já comeu. Essa aqui tá comendo agora, né? Tava torando. Tá comendo a mesma ração que os meus cães comem, beleza? Miuchinha já foi pra dentro do canil. Daqui a pouquinho eu vou soltar vocês, viu? E aí a gente faz o quê? A gente faz manejo com o cão. O que que é manejo? É tirar o animal de uma baia, colocar na outra, soltar, prender, fazer o que tem que ser feito, entendeu? Não deixar o cachorro preso 24 horas e nada disso. Então a gente prende, depois solta. A gente prende, depois solta. E a gente vai fazendo assim direto, entendeu? Né, Índio? Daqui a pouquinho sai correr um bocado, né, nega? Ela tá doidinha pra correr um bocado, olha a carinha dela. Eita, não. Quer correr um pouquinho agora? Vai lá. Essa aí gosta de correr, viu? Aí tem que ficar de olho, senão ela vê o cachorro ali e pode querer brigar com o cachorro. Mas até então tá todo mundo de boa, hein? Todo mundo bem tranquilo, bem suave, né? A gente já saiu correndo, que é o que ela vai querer pular em cima da mesa ali, que a bicha é doida demais, né? Aproveitando, um salve especial para todos os membros e as membras do canal, todos os inscritos do canal, tá certo? Um salve especial para todos os inscritos. Vocês aí que tá chegando agora, que Deus abençoe grandemente a vida de todos vocês, né? Muito obrigado por acompanhar o canal Cães Brasil, certo? E os cachorros, quando vêm aqui para casa, para adoção, muitas vezes são adotados rápidos e outras vezes não. Às vezes o cachorro fica aí durante bastante tempo, né? Já teve casos aqui de cachorro vir aqui para casa e ficar anos, entendeu? Então é uma situação bem difícil. Em que mesmo a gente cuida do cachorro na base do tempo, né? A gente dá tempo ao tempo. A gente não vai colocar uma coleira eletrônica no cachorro, qualquer coisa assim, para poder adiantar o processo. A gente vai com o tempo, né? Então, agora mesmo esse cachorro aqui, ó, dá para você ver que ele aparentemente é bem tranquilo, né? Só que se vacilar, morde, né? Então, às vezes você vê um cachorro que aparentemente o cachorro tá bem de boa dessa forma, aí outra pessoa que é mais acostumada com o cachorro às vezes até fala, não, o cachorro é de boa e tal, e outra pessoa pega confiança, aí vai e desleixa no manejo, né? Desleixa, aí é quando assusta, infelizmente acaba mordendo aí o animal, beleza? E a baia que a gente tá querendo fazer lá do outro lado, se possível, vamos tentar fazer duas baias, entendeu? Aí com essas baias vai dar pra colocar o cachorrão que tá lá do lado, né, de um lado, e colocar esse aqui do outro lado, né? Tá de olho ali. Tá olhando aí de eu cagar ali. Aí, é isso. Beleza? Então, deixando bem claro aqui que os cachorros, quando vêm aqui pra casa, eles vêm pra cá pra adoção. Às vezes são adotados e às vezes acaba ficando aí, né? Tem alguns que a gente cuida na rua mesmo, entendeu? Então vai de cada situação. Cada baia aí tem luz e tudo. Então a gente investiu bastante aqui nessa questão aqui do canil, para os cachorros ter segurança e ficar mais de boa. Mas essas grades também estão precisando de manutenção, né? Então eu vou mandar fazer uma... fixar aquele lado e colocar esse lado de cá para abrir e fechar, igual lá no lavatório mesmo, entendeu? Deixa eu ver ali. Colocar... Ô, Índio, você acabou de comer, você vai comer de novo? Não, você não vai comer de novo, não. Vou dar, não vai dar dor de barriga. Acabou de comer agorinha. Angel, canil. Vem, canil. Bora, bora. Boa, garota. E eu vou dar uma limpada e já já, viu? Segura a onda aí. Daqui a pouco eu dou mais uma limpada. Porque eu tenho que prender ela. Porque se eu deixar ela solta agora, pode dar ruim, entendeu? Porque eu vou ter que alimentar o cachorrão que tá lá no fundo. Aí ele vai ir pra aquele outro lado ali, que eu tirei a cachorra que tava ali, entendeu?
Aí agora eu posso abrir o portão ali com mais segurança. E outra, ó, que doideira, né? Esse cachorro, a gente não conhece ele direito. E eu vou estar indo ali, uma parte é escura. E vou estar soltando ele no escuro, entendeu? Então, o cachorro, ele tem que me aceitar de boa, né? Tá vendo ali, ó, esse pedaço aqui é escuro, tá vendo? Então eu vou passar naquele escuro pra abrir um portão ali pra ele sair lá do outro lado e vir pra cá. Então, é, ainda bem que o cachorro ele é até tranquilo. E não tem tanto perigo, né? Ó, Bruce. Ô, meu Deus. Ó o barulho. Tá o Ivan lá dentro do... Tem um lobo, o Ivan. Ó o grandão aqui, ó. Olha ele aí. Vem, negão, vem. Ué, você não vai vir, não? Olha lá como é que tá ali só olhando pra mim. Correu. Coloquei a caminha desse lado de cá, porque aí eu fecho ali, ó, e ele fica deitado na caminha ali, fica quente. Aí eu pego, tem esse espaço todo aqui pra eu correr, pra eu ficar de boa, né? Que eu vi que nós queremos fazer as baias. Uma ali e a outra aqui. Ainda tem mais espaço de 300 metros pra ele correr. Aqui, ó. Vem cá, vem cá. Ei, retado, agora pus demais. Vai, bota pra torar lá, moço. Bota pra torar lá. Vai lá. Como um bocado, hein? Eita, não. Aí, como aí. A cara que tá olhando. Eita, negão. Ele vai querer vir correndo. Passou igual uma bala, safado. Passou igual uma bala, menino. Mas pode ficar aí. Eu sei que você é medroso. Aí você pode ficar aí de boa, viu? Não vem, não. Ah, não. Vou ter que soltar a Blanca ali. Você vai ter que ir lá pro outro lado. Tem jeito, não. Vem cá. Vem, vem. Esse aqui eu vou ter que colocar uma coleira nele, tá? Pra mexer com ele depois. Vem cá, moço. Ei. Ei. Ou. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem, moço, fica aqui. Vai lá, ó. Tá te chamando lá embaixo pra comer ração. Os caras tá te chamando lá, vai lá. Aí vai, menino. Esse eu vou ter que colocar nele a coleira depois. Põe a coleira nele pra poder manusear melhor, entendeu? Tem jeito, não. E essas grades assim é boa pra poder mexer, ela fica bem fechadinha e não dá problema. Então eu tô querendo fazer desse jeito lá do outro lado, entendeu? Ó, Bruce. Aí, Blanca aí, ó. Blanca tá aí só de boa. Que foi, nega? Ó, Blanca, tá precisando limpar esse negócio, né, Blanca? Acho que aquela hora mais cedo eu fui mexer com o cachorro ali, acabei não limpando. Desculpa, viu? Vou dar uma limpadinha daqui a pouco. Tá certo? Vai dar uma cagadinha ali. Ficou uma bochinha ali. Ah, que foi? Daqui a pouco eu te solto, porque o outro tá ali, ó, onde que o outro tá lá, ó. Aí se soltar, menino, eles podem grudar na grade, entendeu? Isso aí, gente, nós tá precisando dar um banho nele, né? Amanhã, tomara que dê certo pra gente dar um banho nele. Tem que dar um banho nele, tem que dar um banho em barão, né? Porque o cachorro, quando chega em casa, a gente providencia dar banho, né? Mas aí não deu pra me dar banho nisso aqui, ó. E eu tenho que tomar banho. Tá vendo essa coceirinha aqui, tá? Aí é complicado. Vai que tem alguma coisa, né? Porque a sujeira também faz coçar. A gente não sabe se é sujeira ou se é pulga, né? Aí é complicado, né? E esse cachorro, logo quando chegou, ele tava... Opa! Ele tava uivando muito também. Uivando muito. Aí eu peguei e notei... Opa! Eu notei... Que o cachorro tava com medo do escuro. O cachorro tava com medo do escuro, dá pra vocês? Aí, infelizmente, eu tive que acender a luz, deixar a luz acesa, pra ele ir acostumando com a ideia de apagar a luz, né? Que aí eu apagava a luz, depois acendia, e eu notava que sempre que apagava a luz, ele começava a uivar. Aí eu vi que realmente ele tem medo. Aí eu vim aqui, ó, abro aqui desse jeito, porque eu apaguei a luz lá agora, tá vendo? Tá apagada, ó. Porque não tem como, ó, deixar duas lâmpadas, ainda mais um refletor ali, e no final do mês o bicho pega.
Aí ele tá ali de boa, que agora ele sabe que ele tá aqui junto. Tá vendo? Ele tá ali. Tá lá, lá fora, lá, ó. Vê se eu consigo enxergar ele. Olha ele lá. E aí, carinha? Como é que você tá aí, carinha? Olha a cara do mega safado. Vai lá, moço, comeu um cara, moço, fica aí. Vem. Vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá. Vai lá pegar o rango? Vai lá, moço, pegar o rango. Vai. Ele não tá querendo pegar o rango, não. Ele encheu a pança lá, mãe. Tá querendo comer mais, não. Mas tá bom, tudo no tempo dele. Eu vou dar um jeito pra dar ele um vermífugo, né? Dar ele um estrondal. Estrondal Plus. Aí é outros 500, porque eu até achei que a gente ia trazer esse cachorro pra cá e rapidamente apareceu o dono pra poder buscar o cachorro. Essa era a minha esperança, né? Trazer pra cá, divulgar e aparecer o dono. Só que aí, porventura, aconteceu o quê? Infelizmente, não apareceu o dono. E agora? Agora vamos cuidando, vamos cuidando. Não tem problema não, vamos cuidando. E agora, dando certo fazer a baia ali, ó, duas ainda. Vamos tentar fazer uma primeiro, né? Mas dando certo, dá pra fazer duas. Aí já era. Aí dá pra poder cuidar de boa. De boa, bem tranquilo mesmo. Porque aí não tem tanto perigo um cachorro brigar com o outro, né? Tem a questão da grade ali no meio, que um pode tentar grudar o outro na grade. Só que a gente vê, né, em relação a tudo isso primeiro. E qualquer coisa, a gente vê uma forma de colocar uma paredinha de fora a fora pra separar, né? A gente vê como é que a gente faz. E a grade só fica na frente, por exemplo. Vamos ver. Mas aí acaba virando um canil, né? Tá doido? Mas não vai fazer canil ali, não. É só mesmo só pra fazer as grades parafusadas. Caso precisar fazer manejo com algum cão, aí tem como a gente resolver isso daí. Tá certo? Mas então, gente, é isso. Fiquem todos com Deus. Mete um like aí, pois é muito importante quando você clica nesse joinha, né? E mais uma vez, um abraço especial para todos os inscritos do canal, todos os membros do canal. Que Deus abençoe. Eu vi aí que apareceram novos membros, né? Chegaram novos inscritos também. Então, Deus abençoe grandemente a vida de todos vocês, tá bom? Então, vou improvisar um negócio pra me comer ali, que eu tô com fome. E vou fazer o seguinte. Amanhã, espero vocês aqui, pois a gente vai dar um banho no cachorrão, tá certo? E vou mostrar a vocês também um pouco do manejo do cão lá fora, né? O Bruce, né? A gente tem que ir com calma, porque ali é diferente a situação, que tem outros cães no ambiente. O cachorrão grande, ele não dá muito certo com outros cães. Então, mesmo que ali ele tá de boa comigo ali, quer dizer que lá na frente ele vai ficar 100% de boa comigo? Não é bem assim, porque a hora que sai lá na frente, tem outros cães. Então vai deixar o cachorro agitado. E eu vi que ele não gosta muito assim de outros cachorros machos perto dele, não. O bicho fica bruto, né? Então tem que tomar cuidado em relação a isso. Então vou colocar o cambãozinho nele pra gente poder estar guiando até lá na frente. E eu vou tentar colocar uma coleira nele também, né? Pra gente poder ter controle, né? Porque o cachorro é muito grande. Então só uma hora de cismar até mesmo morder a gente. Porque tem gente que acha o seguinte, sabe porque o cachorro tá abanando rápido, tá ali de boa? Você não sabe, não sabe. Porque o cachorro, no meu ver, ele é novo. Parece que é novo ainda. Mas as brincadeiras dele são um pouco brutas. E se esses mais de morder, como é que segura um cavalo daqui? O bicho é grande, moço. Então vamos ver aí. Aí vai dar certo, beleza? Forte abraço e te espero amanhã, mais uma vez, aqui no canal Cães Brasil. E não se esqueça, deixa o like, clica no joinha aí. Tamo junto! E aproveitando aqui, gente, mandando um abraço especial para a Adriana, né? Lá no Rio de Janeiro, um salve especial para todos vocês no Rio de Janeiro, a galera também em São Paulo, né? E o pessoal fora do Brasil que também acompanha, especialmente lá na Alemanha, no Japão e também na Angola, né? Pessoal aí também fora do Brasil que acompanha e entra em contato aqui também no WhatsApp, né? Pode chamar no WhatsApp, manda vídeos aí, grava vídeo bacana, manda aí pra gente que a gente vai estar soltando aqui nos extras dos vídeos, beleza, gente? E a Adriana mandou um vídeo aqui bem bacana, e até mostrando um pouco lá dos cães que ela mesmo recolhe e cuida. E parabéns, Adriana, porque os cães estão muito bem tratados, beleza? Gostei muito mesmo. Os cachorros lá vivem praticamente dessa forma aí, ó. Igual o danado aqui, ó. Só na mordomia. Confere aí, gente. Não se esquece, deixa o like. Tamo junto! Oi, Francisco. Tudo bem? Eu sou fã. Estou aqui no plano canil. Canil.
fica os cachorros. Vem cá, vem. Vem cá. Vou limpando aqui, secando. Vem cá. Vem cá, vovó. Vem cá, vovó. Vem cá. Vem. Sossego aí. Sossego. Deixa. Vem aqui. Vou limpar. Vem aqui, Leia. Leia aqui. Oi, deixa ela, oi. Tá muito calor. Tá um em cima do outro, brincando. Vou estar mordendo o outro aí. Limpando aqui, Francisco. Vai deitar. Curto muito o seu canal. Gosto muito. Aprendo muito. Amar esses animais. Mas estou tão gostoso de banho. O whey também. E é isso. Sequei, tá limpinho. Vou poder deitar. Ó, como é que tá limpinho o chão. Ó, está tudo no quintalzinho. Aí eu venho aqui. Aqui, aqui é fechado. Eu fecho aqui esse lado. Aí tem esse lado de cá. Pô, já deixa ele. Tem esse daqui, do lado de cá. Já limpei. Eu tenho aqui. Do lado de cá. Onde é o quintal?